Todos. Conforme a gente acabou de ver na aula teórica, uma forma alternativa que a gente tem para calcular a distribuição de cortante momento fletor em vigas é utilizando as funções singulares. Tá? As funções singulares é um tipo de, de, de função, na verdade não é bem uma função, né? é um funcional é, onde eu consigo ter um pouco mais de facilidade em problemas onde tem muitas descontinuidades. Tá? Eu vou resolver aqui um exemplo só para a gente mostrar operacionalmente como é que as funções singulares trabalham na prática. É um exemplo bem simples, tá? Esse exemplo nem precisaria se fazer utilizando funções singulares. Usando das sessões é um exemplo muito fácil de se fazer, tanto é que é um exemplo que a gente já resolveu usando o método das sessões aí em vídeos anteriores. Se você for no meu canal e ver... É, alguns vídeos anteriores, você vai ver que esse exemplo que eu estou colocando aqui eu já resolvi usando o método das seções. Tá? Então aqui é só para a gente mostrar como é que ficaria usando o método das funções singulares. É, tá? O exemplo que a gente vai fazer é essa viga AB com comprimento 2L e com uma carga concentrada, aplicada bem no meio da viga. Primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar um sistema de referência XY, o Z saindo da lousa, mas eu preciso ter uma referência também com relação aos sinais, tanto de cortante quanto de momento. Essa notação de convenção que eu vou utilizar é a mesma que eu fiz na aula teórica, tá? Na aula teórica, eu considerei a seguinte situação que vou desenhar aqui do lado. Então, essa foi a notação que a gente fez na hora de calcular as relações entre cortante e momento fletor em vigas, certo? Então, eu assumi, então, aqui vocês devem estar lembrado que a viga estaria comprimindo as fibras superiores e tracionando as fibras inferiores quando tivesse esse tipo de carregamento. Tá? Então o um sinal que eu vou colocar vai ser é um sinal para obedecer essa, essa convenção aqui nos sentidos de momento e no sentido do carregamento aplicado na secção. Certo? Feito isso, então eu posso então calcular as expressões de cortante, momento fletor a partir da expressão de carregamento que eu vou escrever usando funções singulares, tá? Então, lembrando que se você fizesse usando seções, esse exercício você teria que trabalhar dois trechos. Você teria que fazer um corte no trecho do x entre 0 e L e um corte entre x entre L e 2L, um corte aqui e fazer dois diagraminhas é, de, de corpo livre, você teria que fazer dois diagramas de corpo livre para escrever as expressões de cortante e momento fletor a partir da soma de forças na vertical e a soma de momentos fletores. Tá? Com o método das seções, é, esse seria o padrão, essa seria a forma de se resolver se você utilizasse o método das seções. Com o método de funções singulares... Completamente diferente. Eu preciso desse exercício de três linhas para resolver. Tá? Então, eu preciso simplesmente escrever primeiro. Primeiro, eu preciso escrever a expressão de carregamento. E a expressão de carregamento que eu vou escrever aqui é o seguinte: em A, eu tenho uma reação de apoio aqui. Em B, eu tenho uma reação de apoio aqui. Eu vou fazer tudo em função da reação de apoio VA e VB. Tá? Não vou calcular essas reações de apoio, até porque no final eu posso aplicar as condições de contorno. Para calcular essas reações aqui, como eu vou fazer? Então, eu vou escrever o carregamento QX que age em todo o domínio dessa viga. Tá? O domínio todo dessa viga é o X entre 0 e 2L. Então, entre 0 e 2L, o carregamento que eu tenho é em X igual a zero, eu tenho um VA. Tá? Esse VA. Ele está para cima, está no sentido positivo de y. Mas usando a minha convenção de sinais aqui, se o cargamento tiver positivo, eu vou colocar como negativo, e vocês vão ver daqui a pouquinho por que eu vou colocar, usar essa notação. É, VA é uma carga concentrada, certo? Quando x é igual a zero. Essa carga concentrada a gente viu nas aulas teóricas de funções singulares que dá para representá-la na forma de um delta de Dirac em X igual a zero. O que eu vou fazer aqui é usar a notação de Macaulay. Então eu vou, vou fazer esse delta, essa função impulso que eu tenho aqui, é, como x menos zero e o menos um aqui. Tá? Essa aqui é a notação que eu uso para representar uma função um impulso. Tá? É um impulso unitário, mas quando eu multiplico por VA, tá? significa que eu tenho uma carga concentrada quando o x é igual a zero. Se menos 1 um significa que essa carga concentrada ela só vai existir na posição x igual a zero. Qualquer outra posição aqui não tem essa carga VA. Tá? E o um menos aqui é para ficar compatível com a notação aqui, para valer as relações que a gente obteve de cotante, momento e carregamento. Onde eu tenho em x igual a L, eu tenho uma carga concentrada F. Então... Mais F, porque está para baixo, sentido ao contrário positivo de Y, X menos L, um menos 1 um aqui embaixo. Mais uma vez, é a notação da função de Macaulay que eu uso para uma função singular. Então, em X igual a L, tem uma carga concentrada F, menos VB, X menos 2L, menos 1, um, porque na posição X igual a 2L também tem uma carga concentrada VB. Bem, escrito o carregamento, fica muito fácil eu integrar o carregamento para obter a cortante, tá? Então a cortante vai ser quem? A cortante vx vai ser simplesmente menos a integral do carregamento em todo o domínio. A vantagem de usar funções singulares, que se eu tivesse fazendo isso usando o método das seções, eu teria que resolver Dois trechos dessas integrais, porque essa função carregamento ele é descontínua. Mas quando eu calculo a função de carregamento com o auxílio das funções singulares, eu só escrevo uma expressão que é válida em todo o domínio. Consequentemente, eu posso integrar essa função em todo o domínio. Então, vai ser menos a integral dessa função aqui. Tá? Por que menos essa integral? Porque a gente obteve as relações de cortante-momento usando essa convenção de sinais. Tá? É, então menos VA vai dar VA. A integral de uma função impulso, basicamente uma função de side é uma função é, degrau, tá? A integral da função impulso é uma função degrau. Estou com dúvida onde você tirou isso. Vá no link do vídeo, você vai ter acesso a essa aula teórica, tá? Aos slides e a aula teórica onde eu explico claramente quem são as integrais das funções é, impulso, das funções degrau e assim por diante. Tá? Então aqui é vax zero a O que, que significa isso? Significa que quando você tem x igual a zero, tá? x igual a zero, você simplesmente aciona uma função é, degrau. Unitário, só que multiplicado por VA, quer dizer, tem uma amplitude VA aqui a partir de x igual a zero. X menor que zero não está acionada essa função. tá? E ela vai, x igual a zero aciona VA, esse VA vai, vai, vai até chegar em x igual a L. Quando chega a x igual a L, vai acionar uma função degrau, certo? Que vai envolver é, a carga concentrada. E depois, lá na frente, vai ter mais VB, x menos 2l, tem outra função integral. E, claro, como eu estou integrando, vai aparecer uma constante de integração, C1. Como eu encontro essa constante de integração, C1? Muito fácil. tá Se você pegar vx numa posição, por exemplo, x igual a zero, mais aqui. O tá? que, que é esse mais que eu coloco aqui? Eu acionei x igual a zero, dei um petelequinho para frente. Tá? Se, eu, se eu acionei x igual a zero e deu um petelequinho para frente, essa função tem que ser VA. Se eu fizer x fiz igual a zero, um menos aqui, ou seja, um pouquinho antes, um infinitesimal antes de acionar, Vx tem que ser zero. Tá? Um pouquinho antes aqui fora do domínio, Vx tem que ser zero. Consequentemente, essa constante de integração, para ser válida, tá? ela tem que ser zero. Mesmo se eu fizesse x igual a zero aqui, para x igual a zero só acionou esse VA. Então x tem que ser BA. Tá? O cortante, se eu pegar qualquer posição aqui, x0, zero, x0, zero, um infinitesimalzinho para frente, vai ter que só VA. Consequentemente a gente tem que ver que C1 aqui tem que ser zero. Tá? A constante de integração nesse caso aqui é, é, é zero. Mas a gente tem que fazer essa conferência para saber o valor dessa dessa constante. Normalmente a gente faz isso lá no final, porque como a gente está interessado em usar isso aqui para calcular a deflexão de vigas, para calcular a declividade, e a gente vai ver nas próximas aulas que se eu pegar a função carregamento e integrar quatro vezes eu tenho a deflexão na viga, eu vou ter quatro constantes de integração mais as reações de apoio. Então eu vou ter que encontrar um monte de condição de contorno para montar esse sistema. Para calcular as constantes de integração e as reações de apoio. Lembrando aqui que eu estou assumindo que VA e VB também são é, reações de apoio que eu tenho que encontrar a priori a, ou a posteriori, tá, usando as condições de contorno ou usando as equações de equilíbrio, se eu fizesse no começo. Isso se eu tratar um problema estaticamente determinado. Mas como eu vou tratar daqui a pouquinho problemas que são estaticamente indeterminados, eu vou calcular tudo isso no final montando um sistema para ter as condições de contorno, conforme a gente vai ver ao longo do, do curso, ok? Bem, feito isso, eu posso calcular, então, o momento. O momento, basicamente, mx, é eu pegar a cortante e integrar. Então, eu tenho ali va, x menos 0, 1, ou seja, a integral da função degrau, será uma função rampa. A integral da função de Heaviside é uma função rampa. Isso aqui é uma função rampa. Menos f, menos 0, 1, mais VBX x, menos 2l, um, 1, um, mais uma função de integração c2. c1 é zero, nem coloquei aqui, mais c2, uma função de integração. Como, Bem, é, que... como é que você encontra c2? Vou encontrar da mesma forma. Se você pegar mx... Com x igual a zero na posição zero, certo? Não tem nada acionado, isso tem que ser zero. Então, portanto, a constante C2 também tem que ser zero. Certo? Uma questão interessante que dá para ver se eu acertei ou não é ver se eu consigo chegar nas equações de equilíbrio, certo a partir é, das é, equações de cortante de momento escritas em condições de contorno. Então, vou escrever aqui, ó, condições de contorno. Bem, a primeira condição de contorno que eu vou ter é a posição Vx quando x igual a 2L. Se você fizer x igual a 2L, você vai encontrar que x igual a 2L, um pouquinho para frente, né? x igual a 2L um pouquinho para frente, a gente vai ver o seguinte, no x igual a 2L, Va acionou, menos... F também acionou, tá? Porque nós estamos em posição 2L e VB também acionou. Por que, que é 2L? Um infinitesal um infinitesimalzinho aqui é, para frente, tá? É um infinitesimalzinho aqui para frente, porque nessa situação, tá? VB já foi acionado. Se você pegar 2L aqui, esse termo vai ser zero. Então 2L infinitesimalzinho para para frente, esse é, VB também foi acionado, então menos F mais VB e a cortante fora do domínio tem que ser zero. Daqui a gente tira VA mais VB igual a F, que é uma das equações de equilíbrio. Isso aqui basicamente é a soma de forças em Y, a soma de forças verticais igual a zero. Só um detalhe aqui, ó. Para isso aqui ser VA, o X tem que ser acionado, tem que acionar a rampa, eu tenho que ser acionado. Então, se eu colocar X igual a zero, isso aqui é zero. Então, X igual a zero mais, isso aqui é VA. Se fosse X igual a zero, isso aqui tinha que ser zero, tá? porque ninguém aqui foi, foi acionado. Mas, mesmo assim, das duas formas, dá para você encontrar as condições de contorno. Tá? No caso, as condições de contorno de integração. Aqui eu estou obtendo as equações de equilíbrio com as condições de contorno, de contorno da cortante e do momento. Com a condição de contorno do momento, olha que interessante. Eu vou ter então mx quando x é igual a 2l na posição exatamente na posição é, 2l. Vou ter quem? Vou ter va 2l, tá? Vou ter va 2l aqui. É, vai ser acionado, né? que eu vou estar na posição x igual a 2l, então va igual a 2l. Aqui tem um errinho, aqui, certo? Voltando aqui, ó, eu tive um erro, tá? porque aqui não é x igual a zero, tá? aqui é x menos l, tá? x menos l, porque o f é acionado em x igual a l. Então, voltando aqui, menos f, x, x é quem? 2l, 2l menos. L, certo, Mais VB, X é 2L, 2L menos 2L, isso aqui dá zero. VB, esse momento tem que dar zero. Daqui a gente vai tirar então que VA2L menos FL é igual a zero. Essa aqui basicamente é a equação de equilíbrio de soma de momentos em torno do ponto B. Se você fizer a soma de momentos em torno do ponto B, vai dar o quê? Vai dar DA2L certo? Menos, FL, tá? menos FL. Daqui a gente tiraria quem é a, a, a reação de apoio na posição A. Sabendo a reação de apoio na posição A, substituo na outra equação, tem a reação de apoio na posição B. Ou seja, eu cheguei nas equações de equilíbrio a partir, basicamente, da equação de cortante e a equação de momento, descrevendo em função é, das funções singulares, é, das funções de Macaulay, usando as funções de Macaulay, na notação de Macaulay, certo? Espero que vocês tenham compreendido as ideias principais desse exemplo. É, tem uma lista grande de exemplos resolvidos no site da disciplina. Além de exercícios propostos. E na sequência, nós resolvemos outros exemplos conceituais para mostrar o poder e a funcionalidade de usar é, esse tipo de abordagem com funções singulares para obter cortante, momento e, mais interessante ainda, obter declividade e obter deflexão em vigas. Espero que vocês tenham compreendido. Qualquer dúvida, pode fazer um comentário no vídeo ou entrar em contato comigo. Pelas redes sociais. Obrigado e até a próxima!